Como fez isso, Saito? Eu achei que a próxima sala fosse o final do corredor. Eu não vou ficar carregando pra sempre, não é? Ai, o espadachim que o espera é melhor do Jupon Gatana, embora pareça um garoto. Deve ser Soijiro Seta. Mas por que você parou? É a biblioteca de Rouji. Não é usada há muito tempo, está vazia. Kenshin, não temos muito tempo. Kenshin! Ele está aqui. Não adianta, a sala não é essa. Não tem ninguém aí. Aoshi Shigamori.